hora, né? Vamos trabalhar então. Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 14 de 5 de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Gédel Silveira, do PDT, PTB. Não vos preocupeis com o dia de amanhã. O dia de amanhã terá as suas preocupações próprias. A cada dia basta o seu cuidado. Palavra do Senhor. Então passaremos a leitura da ata de número 19 de 2018 da sessão ordinária do dia 7 de 5 de 2018. Ata número 19 de 2018. Aos 7 dias do mês de maio do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira do PDT, André Soares do PP, D'Ângelo Mota do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do MDB, Dr. Luiz, do PDT e Tony Araújo, do MDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal. Após, o senhor presidente solicitou ao vereador Ednei Machado para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria do expediente, secretário, o vereador André, fez a leitura da ata número 18 de 2018, da sessão ordinária do dia 2 de maio de 2018. Na sequência, o presidente colocou em discussão e posterior à votação, sendo aprovada por unanimidade. O secretário passou a leitura das correspondências, ofício número 29 de 2018, da Unidade Central de Controle Interno, avaliação do site do Executivo pelo TCE. Ofício número 116, do Gabinete do Prefeito Municipal, relatório de exercício 2017. Ofício 24 de 2018, Câmara Municipal de Capivari, moção de apoio à liberação da verba para o túnel de São José do Norte, Rio Grande, Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio, convidando para a reunião. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura de proposições. Expediente 76 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 84, pedido de providência, de autoria do vereador Tony. Expediente 85, pedido de providência, de autoria do vereador Tony. No espaço destinado aos líderes, usar a palavra vereador D'Ângelo Mota, do PDT, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após o grande expediente, dou a palavra vereador D'Ângelo Mota, em espaço cedido pelo vereador Adelino Silveira, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após, passou ao espaço destinado à discussão da pauta. Usar a palavra vereador D'Ângelo Mota, Tânia Araújo, André Soares, do PP, que solicitou urgência no projeto de lei número 76 de 2018 do Poder Executivo. O senhor presidente colocou em discussão, aliás, o senhor presidente colocou em votação o pedido de urgência, o qual foi aprovado por unanimidade. Logo após, passou ao espaço destinado à ordem do dia, em regime de urgência, expediente 76 de 2018, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente número 72, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 73, projeto de lei 73, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 74, projeto de lei 74, 2018, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 75, projeto de lei 75, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Após o senhor presidente passou o espaço destinado às explicações pessoais, era a palavra o vereador Lazinho Costa, do MDB, Adelino Silveira, do PDT, D'Ângelo Mota, do PDT e Léo Pereira, do PSDB, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 20 horas e 40 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 14 de maio, segunda-feira do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata de número 19 de 2018 da sessão ordinária do dia 7 de 5 de 2018 está em discussão. Não havendo interesse dos vereadores em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata de número 18 da sessão ordinária do dia 7 de 5 de 2018 está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos a leitura das correspondências com o secretário, o vereador André Soares. Sindicato Rural de Mostardas, Mostardas, 14 de maio de 2018, senhores vereadores, eu cordialmente cumprimentá-los,
Vimos convidar vossas senhorias para participar do almoço e da abertura da 42ª Feira de Terneiros, Terneiras e Novilhas, que ocorrerá no dia 16 de maio de 2018, às 12h30, no Parque de Exposições Zé Terra. Atenciosamente, Jânio Cardoso dos Santos, presidente. Ministério Público, Promotoria de Justiça de Mostardas, mandato de notificação. O Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, por seu promotor de justiça no uso de suas atribuições legais, conferidas pelas Constituições Federal e do Estado do Rio Grande do Sul, Lei Federal nº 7.347, de 85, Lei Federal nº 8.625, de 93 e Lei Estadual 7.669, de 82, notifica a pessoa abaixo identificada nos seguintes termos. Câmara Municipal de Vereadores de Mostardas, endereço, finalidade, cientificar o indeferimento da instauração do inquérito da civil da notícia-fato, conforme cópia em anexo, bem como de que dispõe de 10 dias para querendo manifestar-se sua inconformidade perante essa promotoria de justiça. Para que assim se cumpra, é determinado ao secretário de diligências que execute a ordem, entregando a primeira via à pessoa notificada e colhendo o seu recibo na segunda via. Mostardas, 24 de abril de 2018, Fernando Gonzalez Tavares, promotor de justiça. Convite para a 32ª Festa em Louvor a Nossa Senhora de Lourdes, nos dias 2 e 3 de junho de 2018. Capela Nossa Senhora de Lourdes, São Simão, Mostardas. Quem convida são os festeiros Oswaldo da Silva e Diná Conceição da Silva. Ministério Público, Promotoria de Justiça de Mostardas, mandato de notificação. O Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, por seu promotor de justiça e nos usa atribuições legais, notifica a pessoa abaixo identificada nos seguintes termos. Notificado, Câmara Municipal de Vereadores de Mostardas. Finalidade, cientificar o indeferimento de instauração de inquérito civil da notícia de fato número 01794-000-301-2017, conforme cópia em anexo, bem como de que dispõe de 10 dias para querendo manifestar sua inconformidade perante esta promotoria de justiça. Para que assim se cumpra, determinado ao secretário de diligências que execute a ordem entregando a primeira via à pessoa notificada e colhendo o recibo da segunda via. Mostardas, 9 de maio de 2018, Fernando Gonzalez Tavares, promotor de justiça. Confederação Nacional dos Municípios, Excelentíssima Senhora Presidente do Supremo Tribunal Federal, Ministra Carmen Lúcia, carta aberta à Presidência do Supremo Tribunal Federal. O movimento municipalista, com respeitosos cumprimentos, se dirige a Vossa Excelência no intuito de requerer o julgamento em plenário da ação direta de inconstitucionalidade 4719, que dispõe sobre os royalties do petróleo. No que diz respeito aos efeitos práticos da liminar, passados mais de 5 anos de produção de petróleo desde a decisão monocrática, o conjunto de municípios e estados brasileiros deixou de arrecadar cerca de 50 bilhões de reais por meio do Fundo Especial de Petróleo. Só o município de Mostardas perdeu R$ 2.037.271,42 em razão da liminar. Tendo em vista a atual recuperação das receitas de royalties, o movimento municipalista entende como primordial a inclusão da ADI na pauta do plenário da Corte a ser rediscutida, confiantes da compreensão sobre a injustiça fiscal que se arrasta por anos, asseverando a crise dos municípios. Gabinete do Prefeito Municipal, Mostardas, ofício 117/2018, 7 de maio de 2018. Excelentíssimo Senhor Presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar resposta às seguintes solicitações. Pedido de informação número 13 de 2018, de autoria do vereador Ednei Machado, segue em anexo o memorando número 120 de 2018, da Secretaria Municipal de Finanças. Pedido de informação número 14 de 2018, do vereador Ednei Machado, segue em anexo o memorando número 122 de 2018, da Secretaria Municipal de Finanças. Pedido de informação número 15 de 2018, de autoria dos vereadores Lazinho, Tony, D'Ângelo e Adelino. Segue em anexo o memorando 123 de 2018, da Secretaria Municipal de Finanças. Pedido de informação número 017 de 2018, de autoria do vereador Tony Araújo. Informamos que o responsável pelo transporte escolar na localidade da Solidão é o servidor Alexandre Antônio Araújo da Silva.
Pedido de informação número 19/2018, de autoria do vereador D'Angelo Mota, segue em anexo memorando número 121/2018, da Secretaria Municipal de Finanças, sendo que havia, subscrevemos, Moisés Batista Pedroni de Souza, prefeito municipal. Ofício número 226/2018, do SISP, Sistema Profissional de Ensino. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara de Vereadores de Mostardas. A empresa SISPROF, Capacitação Profissional Limitada ME, de nome Fantasia SISP, com registro no CNPJ 16097808-79, vem através deste solicitar à Câmara Municipal do município de Mostardas o espaço de uma sala comum para que sejam realizadas as matrículas de curso profissionalizante eletricista profissional no dia 18 de maio de 2018, sexta-feira, das 9 às 11h30 e das 13h30 às 19h, sendo o representante responsável Gilmar Onef. Atenciosamente, Cássio Kunzer, gerente administrativo. São essas correspondências. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo, com o secretário André Soares. Projeto de resolução número 7 de 2018, autoria mesa diretora, encaminhamento de deliberação do plenário. Altera a redação do regimento interno da Câmara de Vereadores de Mostardas. O regimento interno estabelece normas para o melhor funcionamento da Casa Legislativa, devendo adequar-se à realidade e às demais legislações superiores. Por este relevante motivo, faz-se necessário passar por atualizações constantes. Nesse sentido, objetivando possibilitar a sequência no trabalho desenvolvido no Poder Legislativo, propiciando mais segurança nas decisões no que se referem à tramitação das proposições e transparência nas votações, torna-se importante e imprescindível sua atualização. Diante destes argumentos, solicitamos aos nobres pares o encaminhamento da aprovação desta matéria. Mostardas, 10 de maio de 2018, assinam o presidente vereador Léo Pereira, vereador secretário André Soares e vereador vice-presidente Jéder Silva. Expediente número 77/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um servente geral para atuar na Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, para atender a grande demanda de alunos da escola. Tal contratação faz-se necessária também, tendo em vista que atualmente a escola está atendendo alunos no turno inverso dentro do programa Novo Mais Educação. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a contratação emergencial é por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, votação e posterior devolução. Mostardas, 9 de maio de 2018, assina o prefeito Moisés Batista Pedroni de Souza. Expediente número 78 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para rubrica orçamentária adequada à despesa de aquisição de passagens para estudantes de escolas municipais, sendo que a mesma, de distribuição gratuita, não ficou alocada no orçamento vigente. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 9 de maio de 2018. Moisés Batista Pedroni de Souza, prefeito municipal. Expediente número 86 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, do MDB. O vereador que abaixo subscreve vem nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Sejam feitas melhorias de aterro e patrulhamento na rua Ernesto Colares Machado, entre a rua Bento Gonçalves e o Jockey Clube. A pedido dos moradores, assina o vereador Tony Araújo. Expediente número 87 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. O vereador que abaixo subscreve vem nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo, o seguinte pedido de providência. Seja feita a retirada do lixo doméstico do Beco do Vogilico, no 4º Distrito. Pedido dos moradores. Assina o vereador Tony Araújo. Expediente número 88, 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Senhor presidente, vereador que abaixo subscreve, nessa oportunidade, solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo, o seguinte pedido de providência.
seja feito patrulhamento do beco dos Decos, nos Teixeiras, que dá acesso à Igreja Evangélica. Justificativa a pedido dos moradores. Expediente número 89 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Antônio Araújo. O vereador que abaixo subscreve, nesta oportunidade, solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que sejam substituídas lâmpadas queimadas no beco dos Decos, nos Teixeiras, a pedido dos moradores. Expediente número 90 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony. Que sejam recuperados ou instalados novos brinquedos para as crianças na Praça Olegário Cunha, no bairro Norte. Os brinquedos que lá se encontram são muito antigos e oferecem risco às crianças. Expediente número 91, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Que sejam levantado o calçamento na Avenida de Nartes Vera Martins, esquina com a Rua São Luís. Devido à profundidade, os motoristas estão encontrando dificuldades para andar com seus carros por esta esquina. Expediente 92 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Lazinho Costa. O vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do MDB, com assento nesta Casa Legislativa, solicita e encaminha ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal dê uma atenção especial ao nosso ginásio de esportes, Mário da Silva Colares, pois mesmo encontra-se em condições precárias, principalmente nas laterais, que estão danificadas. São essas proposições, presidente. Então passaremos ao espaço dos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, do vereador D'Ângelo Mota. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Léo Pereira, sou da mesa diretora, colegas vereadores, plateia que se faz presente, nossos ouvintes que nos ouvem e nos visualizam pela internet. Senhor presidente, nesse espaço, eu gostaria primeiramente já aproveitar que um dos anfitriões das festas que aconteceram neste final de semana no nosso município está aqui, meu grande amigo João Chaves. Eu não pude estar presente, recebi o convite com bastante antecedência até, né, mas parabenizar na pessoa do João Chaves, né, no seu programa Rádio Mostardas, Família Rádio Mostardas, pela belíssima festa, né, lá no Lar do Idoso, comemorativo o Dia das Mães, mas reuniu muitas pessoas à festa. Eu vi várias fotos, vi vídeos, né, talentos locais, enfim, foi um dia todo dia de festividade. Começou na parte da manhã, foi até a parte da tarde, com bolos, tortas. Parabéns, João Chaves, que sempre tem essa iniciativa, né, de realizar essas festividades dentro do nosso município. Isso é muito importante. Parabéns ao João Chaves. Senhor presidente, nós tivemos também no dia 12, sábado, né, parabenizar na pessoa do vereador André Soares, que é um dos componentes e organizadores. O grupo folclórico Anitta Garibaldi realizou uma bela apresentação, uma bela festividade ali no Sol Nascente, né? E, como de sempre, como de costume, uma bela festividade. Nós vamos ter, já está marcado, inclusive, né, o Beto, um dos coordenadores do grupo, esteve no programa na sexta-feira. Além deles irem para o Chile, né, em agosto, estão indo para o Chile. E nós vamos ter, então, o terceiro EcoArte no município de Mostardas em outubro, né, depois das eleições. Uma festividade que o ano passado, como dos 2 anos que já aconteceu aqui no município, é uma festa, vereador Géder, que reúne todos os tradicionalistas de todo o litoral. Vem gente de muitas partes do estado do Rio Grande do Sul. Também no sábado, senhor presidente, o CTG Tropeiros do Litoral promoveu um jantar, Invernadas também, coincidiu, né? Eu digo infelizmente porque a gente tem que se adequar aos horários, que são o mesmo evento, no mesmo horário, em locais diferentes, e a gente tem esse problema de horários assim, mas parabenizar também o CTG Tropeiros do Litoral pela brilhante festa, né, que realizaram neste final de semana. Senhor presidente, eu quero, como eu vou usar meu espaço de grande expediente para falar sobre alguns assuntos, né, que eu já tenho em pauta desde a semana passada e não conseguia falar, eu quero usar para falar e parabenizar o governo, sim, pela... Nós falamos na semana passada aqui sobre o acesso da estrada da Praia de São Simão. Eu deixo bem claro, assim, que eu não tenho por costume, não sou contra quem usa. Eu acho que isso é uma ferramenta que é importante. A era digital, agora tudo é via Facebook, vereador Géder, e WhatsApp. Eu não tenho esse domínio ainda e esse costume, né? E também não tenho o hábito de estar aqui pedindo pedido de providência, pedido de informação, algumas coisas que é pertinente, são importantes esclarecer, nós temos que pedir, mas não tenho esse hábito, mas sei que vários colegas vereadores fizeram o mesmo pedido também. Vereador Lazinho, parabenizar, porque a gente teve lá, como eu me comprometi com a comunidade, recebi algumas ligações, vereador Lazinho também, né, sobre o acesso, enfim, dos balneários.
E acho que vereador Léo, vereador Gede e vereador Adelino, pelo que nós ouvimos, vereador Tony, na solidão no 4 de distrito, também o mesmo problema. Né? Desde aquela chuvarada que aconteceu, é óbvio que o Poder Executivo não conseguiu, né, fazer esse serviço nos balneários, então é claro que Praia Nova, Praia de São Simão e Praia da Solidão teriam com esse problema. Mas, pelo que a gente pôde ver e que pôde notar, não estive lá depois que as máquinas passaram no acesso da Praia de São Simão, mas pelo que a gente sabe, as máquinas estiveram lá e o serviço foi realizado na praia, no balneário de São Simão. Questão, senhor presidente, que eu vou... continuar falando, vereador Tony, como eu já disse, a pesquisa está praticamente pronta, eu não tenho problema nenhum de falar, e falo mesmo, não tenho problema, e vou falar e vou cobrar a questão dos buracos na nossa cidade. Né? Não vejo movimentação, não vejo movimentação, embora a gente saiba, e eu sei que estão, porque eu presenciei no acesso dos Correias, se não me foge a memória, na quarta-feira, vereador Lazinho, as máquinas estavam lá dando assistência, tinha alguns trechos ruins, e as máquinas estão no interior. Mas nós precisamos de uma equipe, vereador Geder, que assuma essa situação das nossas ruas aqui do município de Mostardes. Nós temos um problema sério, né? Eu acho que é doutor Jorge Futuro, essa aqui, né? Que está com um problema sério, está sinalizado, mas tem um problema, então a gente gostaria de pedir uma atenção especial. Como eu tenho um grande expediente, senhor presidente, eu tenho alguns assuntos que são importantes e pertinentes, eu vou voltar no próximo espaço, agradeço desde já esse momento, obrigado por enquanto. Obrigado, vereador. Vereador Geder, do PTB. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, quem nos acompanha através da internet, uma boa noite a todos. Também da mesma forma, vereador D'Angelo Mota, quero fazer uma saudação especial aqui ao João Chaves, comunicador da nossa Rádio Mostardas. O João Chaves, presidente Léo, faz com amor aquilo que ele gosta. A comunicação está no seu sangue. Então, quero parabenizar seu nome, o nome da Rádio Mostardas, aí teu programa, né, João, que já participei várias vezes lá e você sempre diz, e é bem claro que teu programa é de portas abertas para todos. Então, fica aqui meus cumprimentos ao senhor. Também, presidente, quero fazer aqui um convite, convidar todos os vereadores também para a festa de Nossa Senhora de Fátima, que irá se realizar agora dia 19 de maio, vereador Delino, lá na localidade dos Barros, lá quem passou o convite, pediu para que eu fizesse aos demais colegas, foi a Lúcia, o Sávio, Domingo Sávio e a Maricel, que são os festeiros lá da festa lá na nossa comunidade, lá dos Barros, vereador Léo, qual a comunidade que participo, que me criei, lá na comunidade dos Barros. Então quero deixar o convite a todos os vereadores e a toda a comunidade que está nos assistindo através da internet e ao plenário aqui, que sintam-se convidados, que lá tem fama de festa muito boa, presidente Léo. Então, quero o nome da Lúcia, que me passou o convite para mim e para os demais colegas, o nome do Sávio e da Maricel, estender esse convite a todos. Serei presente nesse espaço, retorno no próximo. Obrigado. Vereador Tony Araújo, com a palavra o vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, pessoal nos acompanha também pelas redes sociais, como toda segunda-feira. Presidente, primeiro, eu venho aqui, da mesma forma, parabenizar o nosso amigo João Chaves, mais um ano aí do programa Vocação Missionária. Não pude estar presente, mas sei que foi uma grande festa, assim como eu tenho certeza que não seria diferente como foi outros anos. Encontrei no posto de gasolina, quando eu estava saindo, o Otávio Soares, nosso amigo, aquela vez nós estivemos lá em São José do Norte, participamos com ele, né, meu amigo João, e conversamos um pouquinho rapidamente, e ele me disse da felicidade de estar mais uma vez participando ali dessa grande festa. Então, te parabenizar. Também
pela escolha do local, mais uma vez, tu fazer ali no Lar do Idoso. Isso é muito importante, que tu tenha êxito e cada vez mais ouvinte ali no teu programa, que é um programa voltado para a comunidade de Mostardes. Então, tu merece todo o nosso carinho e respeito. Mas, presidente, nesse espaço de liderança, eu venho também falar respeito o município de Mostardes recebeu hoje, aumentando seu efetivo, 2 brigadianos. Ou seja, uma brigadiana e um brigadiano. E o município de Tavares, um brigadiano também. Uma luta nossa, já de algum tempo, em parceria com o Concepro, a OAB, que vem lutando junto, fazendo sua parte. E hoje estamos sendo contemplados. Mas mais do que isso, não menos importante, nós temos que ressaltar o trabalho importante do deputado Gabriel Souza. Ele foi o pilar, ele foi o esteio nessa grande conquista do município de Mostardes. Temos um deputado, sim, que trabalha para o município de Mostardes, Gabriel Souza. Lutamos direto, ligando para ele, o pessoal do Concepro também direto, me passava informações, falei com o deputado agora, falei com o secretário agora, e a gente sabe que isso é uma luta que quem ganha é toda a comunidade. Quero parabenizar quem ganha a comunidade de Mostardas, mas deputado Gabriel Souza, esse sim, trabalhou para que o efetivo de Mostardas fosse aumentado. Também o governador Sartori, que é muito criticado em algumas partes, olhou e temos aí, doutor Luiz, mais 2. A gente sabe que não é o suficiente, poderia vir mais, só que tem muitas cidades. São, né, vereador, não. Muitas cidades. E o problema da segurança, a gente sabe que isso aí é crônico, não é só Mostardas. Mas graças a Deus tivemos 2 vereadores de Ney. Graças ao doutor Gabriel Souza. E Tavares contemplado com 1 também. É bom. A gente sabe que a Brigada Militar vinha trabalhando em conjunto devido ao pouco efetivo. Tavares e Mostardas junto. Isso vai ganhar um fôlego agora. Parabenizar mais uma vez o sargento Rudimar, que vem prestando um belo trabalho à frente da brigada, também ajudou muito. Eu é muito feliz, porque a gente tem que vir aqui. Quando a gente está lutando, não consegue, criticar é muito fácil. É, mas também, na hora que consegue as coisas, tem que vir aqui, meu amigo Elias. Que bom, quem ganha é todos nós. Todos nós ganhamos. Então, quero deixar registrado nesse espaço de liderança, com muito orgulho, o meu deputado estadual ajudou e muito para essa conquista do município. Nesse espaço seria isso. Obrigado. Vereador André Soares agradeceu. Então, passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Senhor presidente, na verdade, nesse espaço de grande expediente, eu gostaria de falar sobre um assunto que nós fizemos um pedido de informação. Aliás, fizemos vários que estamos aguardando algumas respostas ainda que não chegaram, já se passaram 30 dias, e a gente está aguardando para que a gente possa, né, conversar. Mas este assunto que eu trago essa noite, senhor presidente, é um assunto que já foi muito debatido aqui na casa, já foi muito conversado, tanto aqui, como é um assunto que a gente conversa muito e as pessoas comentam muito na rua, vereador Jeder. Eu acho que tem que ter um esclarecimento, sim, né? E eu pretendo, minha fala na noite de hoje, falar sobre esse assunto. Não vou dizer que não voltarei aqui para falar, se for preciso, que é questões das dívidas da prefeitura, se deixaram dívida, que deixaram conta, restos a pagar, que foi parcelado, que não foi parcelado. Então, enfim, tem várias informações e a gente, muitas vezes, aqui mesmo, doutor Luiz, que é contador, fica em dúvida porque chegam várias informações, uma de um lado, outra de outro, e a gente até às vezes fica um pouco confuso, né? Mas, a princípio, pelo ofício que nós recebemos, o encaminhamento do Poder Executivo do município de Mostardas, né, que está datado com a data do dia 3 de maio de 2018,
Ele fala o seguinte, óbvio que eu não vou ler todo, mas eu vou trazer o teor, que acho que é isso que, que nos importa. Né? A gestão do exercício 2008, quando o prefeito Antônio Terra entregou a prefeitura do município de Mostardas, ele deixou um superávit de R$ 1.570,00, R$ 1.570,00, R$ 641.057. E, coincidência ou não, né, a prefeitura vendeu a folha de pagamento, vereador Léo Pereira, né, para o Banco do Brasil e recebeu um valor de R$ 800.000. Então, somando 1.570.641,57 mais 800 mil, vai dar em torno, alguém me ajude, de 2.370.000, alguns centavos. Isso aí, vereador Tony. Então, isso que é o que nós temos aqui em mãos, registrado, documentado. Então, aquilo que a gente fala, aquilo que a gente falava, que vinha dizendo aqui, que o prefeito Antônio Terra, não pra, por nada, né, que deixou 2.400.000 em conta em caixa, isso se hoje se vê com a própria assinatura do nosso secretário Sidney, né, que isso é um fato verídico, vereador Dr. Luiz. Passaremos, então, para o encerramento do exercício 2012, tá, do nosso ex-prefeito Marne Matheus Vidurino, que teve um déficit apurado, foi de R$ 611.000, dívida, R$ 611.350,72, né? Isso tudo está com planilha, está tudo discriminado aqui. Eu estou falando porque eu acho que é um assunto que é importante, ele é pertinente. Então, esta realmente é a dívida deixada pelo governo Marne em 2012. Agora nós vamos para o encerramento do exercício 2016, né, do prefeito Alexandre Galdino, né, que foi apurado em R$ 2.279.205,97. Então é essa dívida deixada pelo governo em 2016, até porque se haja um debate na casa, eu acho que ele é salutar e ele tem que acontecer, não porque A, por B, porque partido, isso não, até para nós trazer, para a nossa comunidade entender, porque a comunidade fica... Nós, às vezes, vereador Tony, ficamos confusos, né? Porque vem várias informações, nós temos inclusive informações do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, né? E isso é importante, vereador Gélio. Por que, que isso é importante? Porque muitas vezes as pessoas são crucificadas, são jogadas em praça pública, e as pessoas muitas vezes não têm o teor, não têm a ciência do que está acontecendo, do que acontece, né? Dizer que pelas informações, e são informações de bastidores que a gente ouve, e a gente recebeu, né, e os colegas me corrigem, se eu estiver equivocado ou errado, nós recebemos, acho que um ofício aqui da casa, o prefeito Moisés Pedoni mandou, né, e também teve a prestação de conta no CTG, não estava presente, mas a gente ouve os comentários. Que desses R$ 2.279.205,97, né, o ano de 2017 ele fechou com uma dívida de em torno de 700 mil, os vereadores podem me ajudar depois, se eu estiver equivocado, a gente está aqui para debater, isso é muito tranquilo. E a informação que eu ouvi, não é de ninguém oficial do governo, que a dívida hoje do município está em torno de 300, 350 mil. Então, isso é um valor significativo. E isso nós não podemos aqui tapar o sol com a peneira e dizer que está tudo errado, que muitas vezes a gente vem aqui. Não, o governo está se esforçando sim, né? Claro que eu não tenho esse dado oficial, eu não posso nem divulgar isso, foi o que eu ouvi, que hoje está em torno. Mas o governo divulgou sim, no final do ano, que, né, o saldo, o déficit da Prefeitura Municipal estava em torno de 700. A gente até tem um ofício, vereador Léo, alguém pode me ajudar depois, os colegas, se quiser. Depois acho que vem um ofício, se eu não estou equivocado, do Executivo, dizendo que estaria em torno disso. Volto a frisar que a informação que eu tenho dos 300, 350 de agora é uma informação extraoficial. Isso é importante nós debater, vereador Léo, e isso é importante nós trazer essa casa. Por que, que é importante nós trazer essa casa? Né? Porque nós não queremos cometer, o vereador Gede pode me ajudar, 722. Obrigado, vereador Gede. Isso é oficial. Isso o governo mandou no final do ano aqui para essa casa, ou início do ano, não sei, enfim. Mas que foi o fechamento do final do ano, né, de 2017. Então, é isso que nós gostaríamos de trazer. É oficial, é relativo. Foi o que a Secretaria de Finanças mandou para o município. São números exatos. E nós estamos aqui, vereador Tony, para debater e para trazer esses esclarecimentos para a nossa comunidade. Né? Acho que esse assunto é um assunto que está... que ele é tranquilo, né? Até porque a gente tem alguns pedidos, como eu disse, e eu estou fazendo um estudo, e eu sou muito assim, vereador Léo, não é nem ruim, vou usar uma palavra minha. Eu entendo muito pouco de carro, vereador Tony.
peças, então, essa turumbamba, vou usar uma palavra bem de coisas, vereador Jader, eu não tenho, claro, com certeza, só trava o meu relógio e fique à vontade. Alô. Obrigado pela parte, vereador Danilo. Não, é salutar, esse diálogo de nós trazermos aí números em conhecimento para a comunidade, é de extrema importância, assim. A insuficiência de 2017 realmente foi R$ 722 mil com alguns quebrados, né? Então teve essa insuficiência e uma informação importante, vereador Leme, até para debater com os colegas, que nesse ano o RPPS foi negociado e está sendo em pago em dia, inclusive todos os fornecedores. 2017, tudo em dia. Tá? Só para deixar claro no debate. Obrigado, vereador. Vereador Jeder, eu acho... Se o governo não conseguir pagar o parcelamento do RPPS em dia, aí é uma piada, e aí nem dá para se falar mais, porque um reparcelamento de 60 vezes, e isso eu não vou falar nada contra, pelo contrário, o senhor foi um dos defensores, eu fui contra na época, e digo de peito aberto, não tem problema nenhum, vereador Jeder. Hoje eu reconheço que você, vereadora Grace, tiver a felicidade que eu naquele momento, vereadora Adelino, acho que na época estava aqui, não lembro, mas vereador Jeder... Que eu reconheço e nós temos que reconhecer quando nós erramos, né? Mas nós tínhamos um reparcelamento que, na verdade, nós fizemos uma emenda. Vereador Tony, acho que estava aqui, me ajude, porque faz tempo. De 12 vezes, né? Vereadora Laís, nós aprovamos. E o vereador Jeder questionava nós e trazia nós para o entendimento de um parcelamento de 60 vezes, porque seria melhor para o município, tinha uma questão financeira toda, teve essa visão, e isso nós temos que falar, e eu falo sem problema nenhum, para mim não tem problema. Mas agora, o executivo, eu não vou nem se dizer, vereador Léo, que se beneficiou de uma lei, porque a lei está aí, a lei tem que ser cumprida. Teve a felicidade, posso até dizer assim, né? De ter um aprovamento de uma lei que possa parcelar os RPPS em 240 vezes. Né? Então, se eu não estou equivocado, talvez os 2, 3, 4 prefeitos que irão assumir após esse mandato vão pagar essa dívida ainda. Né? E acho que essa dívida, que tinha uma parcela de em torno de 40 e poucos mil reais, vereador Jeder, acho que hoje está em torno de 17. Né? Mas tranquilo, que bom que o governo está pagando em dia, isso é bom. Isso é bom para os próprios servidores. Falar em servidores, eu tenho uma demanda, uma reivindicação e encaminho tanto ao presidente como ao colega vereador André Soares, que é a questão, vereador Jeder, do aumento real aos funcionários municipais, que está no nosso orçamento, ficou orçado 1,05%. Né? E teve alguma informação, e eu conversei com alguns funcionários, inclusive da diretoria do sindicato, que o prefeito acenou, né, uma possibilidade, vereador Léo Pereira, de no mês de maio, que é o mês que nós estamos, né, tentar, e é óbvio que eu sei que se poder dar, ele vai dar esse aumento real, porque a inflação esse ano despencou. Eu acho tão engraçado que só fala que a inflação despencou. Né? A inflação despencou para 1,95, vereador Jeder. Tu vai num posto para abastecer uma gasolina, hoje só tinha uma aqui no posto, que até me esqueci o nome, que estava R$ 5 e tanto. Né? Mas a comum é 4 e pouco. Então sobe tudo e a inflação é lá embaixo. Né? Não dá para entender, mas tudo bem. A inflação foi realmente 1,95, que isso é obrigação, tem que dar. Mas nós gostaríamos de pedir essa gentileza. Né? Vereador André foi também autor de algumas proposições sobre as diárias dos motoristas, gente. Nós temos que rever isso, vereador Jeder, encarecidamente. Encaminha, faz esses encaminhamentos ao prefeito. Se for preciso, nós junto iremos. Se for preciso assinar alguma coisa, assinaremos. Os 9 vereadores se comprometendo. Mas, por amor de Deus, dê uma olhadinha com carinho, tentar o aumento real e tentar, vereador Tony, essas diárias dos servidores públicos, que isso aí não dá mais nem para falar, não existe mais. Anos e anos e anos e anos e anos a mesma situação. Há 8, 10 anos atrás, o motorista de ambulância, vou concluir em 30 segundos, senhor presidente, já, recebia R$ 40 para passar um dia em Porto Alegre, muitas vezes sai de madrugada, chega de noite, não tem horário, é R$ 40. Toma um pão com cacetinho, um café preto, não interessa. Ele tem e não recebe no dia, às vezes leva um mês, 2 meses, como já estou concluindo, né, para receber. E hoje já faz 8 anos que não tem um reajuste, nada, continua a mesma diária para todos os motoristas, R$ 40. Então, isso é um absurdo. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador.
Vereador Ednei Machado, do PDT. Com a palavra, o vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que está aqui na plateia e nas suas residências, boa noite. Quero iniciar aqui, presidente Léo, também parabenizando o seu João Chaves, grande companheiro de comunicação aqui do nosso município de Mostardas. Há muitos e muitos anos, não lembro agora exato quantos anos, ele está à frente de uma programação aqui na Rádio Mostardas e uma programação voltada para a nossa comunidade. Então, nós somos parceiros e amigos de longa data e eu sempre acompanho esse trabalho do seu João Chaves com grande admiração e que Deus possa lhe permitir, seu João, que o senhor continue, né, pelos próximos 10, 20, 30 anos à frente desta programação, trazendo para a nossa comunidade de Mostardas a informação e também os bons hinos e os pastores que também vão na sua programação, levando a palavra de Deus para a nossa comunidade. Então, sinta-se homenageado e meus parabéns, o senhor sabe que isso é de coração pela nossa amizade. Outra questão importante, dizer que alguns buracos das ruas eu já percebi que foram tapados. Né, na rua, né, não, mas eu já percebi. Não estou perguntando, estou afirmando. Na rua Léo Luiz Velho, na rua São Luís. E parabenizar o nosso amigo Jairo, que é o calceteiro, que faz um trabalho excepcional. O Jairo, ele deixa o calçamento em perfeito estado. É terceirizado, mas é uma empresa aqui do nosso município de Mostardas. E eu sempre que posso, cumprimento o Jairo pelo trabalho que ele faz no calçamento aqui da nossa cidade. Ele realmente, aonde trabalha, o vereador Lazinho já sabe, ele trabalhou com ele na Secretaria de Obras. Ele é terceirizado, mas ele deixa o calçamento em perfeitas condições. Então, registrar que alguns buracos, pelo menos, eu já testemunhei que estão sendo tapados aqui na nossa cidade. E, consequentemente, vai vir inverno, vai vir chuva, vai abrir mais buracos ainda. Nossa cidade de Mostardas, ela tem problema estrutural e vai ser sempre assim. É hoje, é daqui a alguns anos, vai continuar sempre sendo assim. Foi no governo passado, vereador Tony, e vai ser sempre assim. Né? Não vamos só usar a questão política nessa questão dos buracos, que todos nós sabemos. O candidato que subiu num palanque e prometeu uma cidade sem buracos, ele não está sendo realista. É questão estrutural. Foi em todas as gestões e continua sendo. O que as gestões podem fazer é ser mais rápidas na sinalização e depois no conserto. Mas que vai ter buraco, vai ter sempre. Nossa estrutura é realmente de esgotos, está muito comprometida e vem há um bom tempo assim. Agradecer o atendimento num pedido de providência que nós formalizamos aqui na Câmara, que eu formalizei, da Estrada da Praia de São Simão. Recebi a informação de que foi feito o patrulhamento, foi feita a manutenção, e a nossa comunidade da Praia de São Simão agradece esse trabalho, e, consequentemente, vai vir chuva, vai ter problemas ali na frente também. É como varrer a nossa casa. A gente varre hoje, amanhã tem que varrer de novo. E tem que varrer de novo. Então, estradas sem saibros, é uma pena que a gente não tenha saibro em Mostardas, né, em grande quantidade, mas estradas sem saibramento, a cada chuva, vai precisar manutenção. A gente sabe disso. Mas, mesmo assim, deixar registrado aqui o agradecimento à Secretaria de Obras e Agricultura, que atendeu esse pedido. Parabenizar a doutora Giovana e todos os demais envolvidos nessa questão da segurança pública no nosso município de Mostardas. Estamos recebendo dois novos soldados aqui na nossa Brigada Militar, e a doutora Giovana, que está à frente do Concepro, sem pedir voto para ninguém, mas ela está fazendo um trabalho voluntário em prol da nossa segurança pública. E eu tenho que registrar isso, por uma questão de merecimento. Se deslocando a Porto Alegre, se deslocando para reuniões e com um interesse público muito importante. Então, deixar registrada a nossa presidente do Concepro, meus parabéns, e que ela continue assim nesse trabalho, que é muito importante para o reforço da segurança pública no nosso município de Mostardas. Esse final de semana teremos o rodeio do Rincão do Cristóvão Pereira, também deixar registrado aqui o convite para toda a nossa comunidade, um evento tradicional do nosso município, e com certeza já tem muitas pessoas fazendo seus acampamentos, se deslocando para aquela localidade, e deixar registrado aqui a toda a comunidade do Rincão do Cristóvão Pereira por mais este grande evento que virá nos próximos dias aqui para a nossa comunidade de Mostardas. Neste espaço era isso, presidente. Agradeço. Obrigado. Vereador Jeder, com a palavra, vereador. Presidente Léo, da mesma forma que o vereador me antecedeu, o vereador Dr. Ednei, quero aqui cumprimentar a doutora Giovanni, que foi incansável
na luta aí, desde a reforma lá, presidente Léo, do nosso prédio da Brigada Militar, algumas obras também no prédio da Polícia Civil. O doutor Giovanni foi incansável, indo atrás do policiamento, juntamente com esse parlamento, poder executivo. Foi uma união, um sindicato, foi uma união de forças para que hoje, vereador Tony, o governo do estado se olhasse para nós aqui, olhasse para o município de Mustardes e Tavares, e olhasse com os olhos, assim, como é que eu posso dizer, de preocupação do que nós vivemos há um período atrás, e com certeza fomos contemplados aí durante essa semana aí com dois soldados aí para a nossa Brigada Militar, que é de grande valia, assim, para quem estava trabalhando com um só no plantão, né, vereador Tony, trazendo mais dois policiais, nós ficamos bem mais tranquilos, doutor Luiz. Então, quero então parabenizar a Giovana, por que não o governo do Estado do Rio Grande do Sul, do José Ivo Sartori, que nos atendeu o pedido para que fosse essa nossa reivindicação desta casa e da comunidade de Mustardes. Mas trouxe aqui um assunto à baila, importantíssimo, vereador D'Ângelo Mota, que nós temos aí 7, 8 anos aí sem um aumento de diária aos servidores municipais. É preocupante. Já levei duas a três vezes a esse diálogo com o prefeito municipal, também da preocupação da economia hoje que nós estamos vivendo. O vereador D'Ângelo citou um exemplo que é o combustível. Isso aí teve um período aí, há uns 4, 5 meses atrás, que quase semanalmente subiu o combustível. Hoje nós vamos, João Chaves, no supermercado, nós vimos aumentos quase semanais de algumas mercadorias, vereador doutor Luiz. Então, a nossa economia do Brasil, a nossa economia, o que estamos vivendo é bastante preocupante, sim. Preocupante também, vereador Léo, ouvindo uma entrevista na Rádio Gaúcha, num programa da Rádio Gaúcha, nós vemos aqui os nossos irmãos venezuelanos aqui, doutor Luiz, que entram em torno de 800 venezuelanos por dia no Brasil. Você sabe o que é isso lá? A pobreza. Hoje estava também escutando um repórter da Rádio Gaúcha que está lá, dizendo que não tem água, doutor Luiz. Os supermercados que lá têm, não tem mais nada, Becker. Não tem nada nos supermercados, não tem nada para aquele povo comer. Então, é lamentável que nossos irmãos venezuelanos estão passando aí. E essa crise, essa economia, com certeza atinge o Brasil, vereador Léo. Com essa entrada de 800 venezuelanos por dia, claro. Claro que vai, doutor Luiz. Amanhã depois vai bater. Lá tem os estados brasileiros aqui que estão preocupadíssimos, vereador D'Ângelo, com certeza vai sobrar para todo o estado do Brasil. Então, é de grande preocupação, sim. Voltando ao assunto das diárias, lá dos servidores, foi em 2011, o último aumento, vereador D'Ângelo, o último aumento das diárias dos servidores. Em 2011, na gestão do governo Marne. Então, é tempo. Foi na última, foi em 2011, se eu não estou enganado, na gestão do prefeito Marne, quando eu fazia parte da equipe de secretários. Com certeza. Obrigado, vereador Jeder, pela parte. Eu recebi aqui a resposta ao meu pedido de informação e realmente foi através da Lei Municipal 2806 de 2011, que teve a última, para os servidores e conselho tutelar, a última reajuste de diárias. Obrigado. Então, para nós vermos, então, vereador, essa preocupação é sua e de todos os vereadores dessa casa. Então, iremos sim levar a pauta o prefeito municipal e com certeza o prefeito já está fazendo um estudo juntamente com o secretário Cid, presidente Léo, para que possam brevemente, rapidamente, urgentemente, podemos dizer assim, né, vereador D'Ângelo Mota, que possa ser, sim, doutor Luiz, ser feita uma readequação nessas diárias dos nossos servidores, que o trabalhador sai realmente aqui madrugada, vereador Léo, é café da manhã, é almoço, café da tarde, às vezes janta na rua.
Nós vimos isso aí diariamente. Então é de extrema preocupação se nossa, e tenho certeza que é do também do prefeito municipal. E com certeza o Moisés, toda a sua equipe técnica lá, está fazendo esse levantamento para que mais breve, rápido, seja contemplado esse aumento das diárias dos servidores. Diárias essas que são pagas desde o início do governo em dia, todas as quintas-feiras é sagrado o pagamento de diária, né? Até os vereadores de oposição quiserem fazer um pedido de informação ao governo que peçam, mas as diárias é paga todas as quintas-feiras, é sagrado isso aí, que ultimamente, na outra gestão, não querendo comparar e nem polemizar nada, vereador D'Angelo, nós foi batido aqui nessa casa várias vezes os servidores municipais buscando, reivindicando as suas diárias que não era paga. E graças a Deus, pelo menos isso a atual administração está cumprindo, com certeza. O senhor está garantindo que não houve atraso nas diárias durante essa gestão. É isso ou durante este ano? Não entendi, por isso que eu estou lhe perguntando. Obrigado. Está aqui no relatório do que foi passado para nós que não houve, até o vereador Lee do governo pode me ajudar. Vereador Jeder, se me permite, toda quinta-feira é paga diária. A única semana que coincide com o pagamento de salário que não é feito pagamento das diárias naquela semana. Aí pode acumular para outra semana. Mas toda quinta-feira, que não coincida com a semana de pagamento da folha, é feito depósito de diárias. Pode acontecer um caso ou outro esporádico de não ter chego a nota, alguma coisa assim. Mas não há quinta-feira, repito, que não seja de pagamento da semana de salário, que não seja feito pagamento de diárias. Obrigado, vereador André. Realmente, isso aí nós temos que trazer à baila conhecimento da nossa comunidade, vereador doutor Ednei. Porque além da defasagem que está na diária, não pagamento em dia, aí é para matar. Aí é para matar. Não, pobres servidores, não sendo pago em dia, eu sou do primeiro a bater lá na porta do gabinete do prefeito municipal. O que está acontecendo? Mas graças a Deus, até no início da sua gestão, até a semana passada, na quinta-feira, isso ocorreu sagradamente em dia. Salvo que o vereador líder do governo passou para nós. Assim como os fornecedores. Que no início da gestão do prefeito Moisés, houve imensa dificuldade em retomar algumas conversas com fornecedores que estavam em atraso, servidores não querendo me atender no município de Mostardas, e isso foi sanado. Então, é um ganho sim para o nosso município, para a comunidade de Mostardas, isso é um ganho de retomar a autoestima do município, a confiabilidade, doutor Luiz, do município de Mostardas. Então, isso aí nós temos que trazer à baila, sim. Vai uma parte? Vamos lá, até quando tiver tempo, vamos. Vereador Gédio, são coisas que acontecem que eu acho que elas são importantes e pertinentes trazer, porque tem muitas coisas que acontecem, e eu digo de peito aberto. Quantas vezes vem reclamar da saúde, que não tem carro, a gente liga para lá, não é o que acontece. E a questão das diárias, eu fui procurado, acho que eu e o vereador Tony estava junto, até porque às vezes eu tenho um pouco de esquecimento, mas o vereador Tony me confirmou que alguns motoristas das ambulâncias nos procuraram aqui que tinham um mês de atraso em diárias. Então, isso é bom a gente debater. Mas falar nos pagamentos dos fornecedores, eu quero trazer um assunto aqui, aí já que o senhor está se reportando, para o senhor investigar, eu até vou lhe passar depois da reunião. Eu até fiquei surpreso de um conhecimento que eu tive essa semana, né? De uma... Não é nem dívida, a prefeitura fez um serviço ano passado numa firma, numa oficina aqui do município, e deu um cheque, e o cheque não tinha fundo, o cheque foi carimbado. E aí a pessoa não colocou duas vezes na conta, foi falar até com o responsável que pediu para fazer o serviço. Essa pessoa pegou o cheque já carimbado uma vez porque não tinha fundo, levou para a prefeitura e até hoje não foram nem lá dar satisfação. O valor é insignificante, é R$ 175 o cheque. Então eu gostaria, já que o senhor está trazendo esses assuntos, que o senhor procurasse de repente trazer esse esclarecimento que é importante. Eu não estou afirmando que isso é verdade, chegou ao meu conhecimento e eu gostaria até de saber se isso é verdade. Obrigado. Isso aí o dono do comércio, estabelecimento, uma oficina, parece que o senhor me passou, né? Tem que ir lá procurar o executivo municipal ou o secretário da pasta lá para trazer conhecimento. O porquê, por que não está conseguindo. Houve o pagamento até mesmo para ele cobrar o serviço e ele executou.
Se teve empenho, se teve de uma maneira como foi, tem que ser executado na forma correta. Então, aconselho o senhor passar esse fornecedor, se quiser passar o nome para ele, vou até ele amanhã e digo para ele lá conversar direto com o prefeito ou com o secretário da pasta, o responsável. Isso é inadmissível. Procura o responsável pela pasta. Então, presidente, um outro detalhe também importante que o vereador Danjo trouxe aqui, que não é contraponto, não é nada, o debate ele tem que acontecer para nós trazermos conhecimento para a comunidade, mais uma vez repito isso, o RPPS foi reparcelado em 150 meses, vereador D'Angelo, 150 meses. E fui favorável lá naquela outra no ano que o prefeito Alexandre veio para esse parlamento, fui favorável porque entendo, vereador Lazinho, a economia que nós já estávamos começando a entrar numa crise financeira terrível lá. Mas é isso aí, bola para frente, temos que administrar o município para todos. Tenho certeza que o prefeito Moisés, juntamente com o Cid e toda a sua equipe técnica, eu vou concluir, presidente, está somando os seus esforços para que possa pagar em dia os fornecedores, pagar em dia os nossos servidores municipais, que é um grande ganho para o nosso município. Retorno no próximo espaço. Obrigado. Obrigado, vereador. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Temos na pauta, presidente, o expediente número 7 de 2018, projeto de resolução número 7 de 2018, de autoria do Poder Legislativo, os expedientes 77 e 78, projetos de lei 77 e 78, de autoria do Poder Executivo, os expedientes número 86, 87, 88, 89, 90 e 91, que são pedidos de providência de autoria do vereador Tony, e o expediente 92 de 2018, que é um pedido de providência do vereador Lazinho. É esta matéria em pauta. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador Geder, com a palavra. Presidente, eu venho nesse espaço, discussão da pauta, pedir urgência no projeto de lei 077/2018, de autoria do Poder Executivo, para que possa, em regime de urgência, ser contratado um servente geral lá para a escola Nossa Senhora Aparecida, lá na Solidão, que para atender a grande demanda lá da escola. Então, peço encarecidamente aos senhores vereadores que possam me acompanhar nesse pedido de urgência. Obrigado. Continua em discussão a pauta. Vereador Tony, com a palavra. Presidente Léo, os pedidos de providência aqui. Os pedidos meus que... Comunidade, como eu sempre falo, vem nos cobrando para que nós façamos a nossa parte como vereador, que é fazer os pedidos de providência. Como eu sempre falo, tem gente que acha que o vereador tem o poder de ir lá pegar uma máquina e fazer. Não é assim. O vereador pode fazer isso aqui, é um pedido de providência, para que o executivo faça. Então tem alguns pedidos hoje, tem vários para a semana que vem, mas eu quero passar aqui e deixar registrado, vereador Géder, para que o executivo, meu pedido 89... que seja substituída lâmpadas queimadas no beco dos Decos, no Teixeira. Esse beco aqui ele é mais conhecido como o Beco dos Decos, mas também como ali, o que dá acesso à Igreja Assembleia de Deus. No governo do prefeito Alexandre, foi colocado pontos de luz novos ali, mas, segundo alguns moradores, as luzes estão queimadas. Então, que o executivo possa, com brevidade, fazer isso daqui, que é muito importante, que ali é uma escuridão, e não é diferente como é aqui dentro da, quando eu falo aqui dentro da cidade. Está perigoso, cada vez mais perigoso, e o executivo, então, tome providências o quanto antes para que cuide do beco ali, dos Decos. Também, que seja feito patrulhamento no mesmo beco, o beco dos Decos, nos Teixeiras, que dá acesso à Igreja Evangélica. Segundo os moradores ali, faz muito tempo que eles perderam a conta, que a patrola ali nem chega.
Então, presidente Léo, que o executivo possa, quando for fazer o serviço ali, nos Teixeira, faça naquele bequinho ali também, é muito importante. Que se der, caso necessário, se tiver que altear um pouquinho ali, aquele acesso ali, que faça. Aquilo ali é um serviço rápido, só que é de grande importância. Então, vamos olhar para essa comunidade, os Teixeiras, que merece, principalmente, esse pessoal que é um grande número, tem os moradores ali e todo o pessoal que vai ali nos cultos da igreja. Então, eles têm o mesmo direito como todos. Que seja feito melhorias de aterro e patrulhamento na rua Ernesto Colares Machado, da Bento Gonçalves até o Jockey Club, conhecido por Prado. Principalmente da Bento até a Jorge Futuro, vereador D'Ângelo. Ali tem que fazer um conserto, tem que dar uma levantada. Tem uns cantos das ruas na beira das casas que dá uma chuva, o pessoal não pode sair de casa. Então, esse pedido aqui eu já falei outras vezes e não foi atendido, agora estou pedindo, deixando registrado, que a Secretaria de Obras possa fazer esse serviço também. Que seja feito a retirada do lixo doméstico no Beco do Vogelico. Esse aqui, presidente, semana passada eu vim aqui, que nem eu falei que eu já tinha protocolado, como eu protocolo na sexta, que é até quinta-feira, até, se não me engano, às 14h, ele entra naquela segunda. Como eu protocolei na sexta, eu já adiantei o serviço, que eu queria que fosse feito o serviço. Pedi, que nem há um mês atrás, não estava recolhendo lixo, no outro dia recolheram. E eu quero, esse aqui eu quero deixar registrado, parabenizar o governo, que eu fiz o pedido no outro dia, eles foram lá e tiraram o lixo, que fazia 15 dias. Já estava um cheiro horrível, um odor. Mas assim, ó, eu peço, só para, já que está na pauta esse pedido, que o executivo olhe com atenção no beco lá na sua região, vereador Léo. Não precisa o vereador Tony vir seguidamente aqui pedir para tirar o lixo. Não tem necessidade. Mas a comunidade procura nós, e eu vou fazer isso sempre que se procurar. Mas eu acho que tem que olhar. É cobrar a taxa do lixo. Então vamos ver isso daí. Que seja recuperado ou instalados novos brinquedos de crianças na Praça Olegário Cunha. Esse aqui foi pedido de alguns moradores ali na pracinha. Quero parabenizar já o funcionário da prefeitura que está cuidando ali, faz um belo serviço, cortando a grama. Tem a academia ao ar livre ali que eu consegui, junto com o executivo, com o governo do estado ali, que está muito bonita. Mas aquela parte da pracinha ali mais antiga, ali tem eu peço aqui que seja recuperado os brinquedos, ou se for novo, mas pelo menos que recupere, tem umas partes ali, os brinquedos da pracinha, da Praça Olegário Cunha, que ele oferece riscos às crianças ali. Uns ferros de ponta para fora, e daqui a pouco estão procurando o doutor Luiz lá, né, doutor? Então vamos evitar isso aí, que o executivo olhe com carinho, para que não aconteça o mais grave, que o vereador Tony não está aqui querendo que aconteça, mas é que isso aqui é para evitar isso também, né? Pode uma criança se machucar lá, os ferros para cima e coisa e tal, então que possa atender esse meu pedido. Que seja levantado o calçamento na avenida de Narcio Silveira Martins com a rua São Luís. Esse que eu peço para levantar ou cuidar, que eu fui lá, e todos os meus pedidos agora eu estou mandando com foto, até para a própria Secretaria de Obras, às vezes, identificar melhor. Claro que tem o endereço, tudo, mas é bom para já saber mais ou menos como é que está o problema. E ali, na Dinarte, com a São Luís, os carros têm que passar para o outro lado, porque abriu um buraco na Avenida de Narte, a uma quadra do asfalto da RS-61, que se o carro pegar ali, ele embarca. Está muito fundo. Está muito fundo ali. Então, é uma coisa que é simples de fazer, é simples. Só que o vereador D'Ângelo, o senhor que sai de madrugada às vezes, que ajuda muito a comunidade, é um perigo. É um perigo. Então,
às vezes um desavisado ali. Pois é. Isso não está na pauta. Mas é assim, ó. É importante que o executivo faça isso aqui da melhor maneira, mais ligeiro possível. Esse aqui é outra coisa que pode dar alguma coisa. Pode dar alguma coisa mais grave, porque baixou em frente a comércio ali de sucatas e reciclagem ali. Todos sabem que ali está feio. E também que seja colocado ponto de luz luminária na rua Léo Luiz Velho, próximo a 1460. Esse aqui é lá no final da Léo Luiz Velho. É uma escuridão. Está horrível. E quem passa por ali vê que precisa urgentemente. Tem um que é o bico queimado, só que tem dois pontos ali que tem que colocar completo. Então, o setor de iluminação na Secretaria de Obras que possa fazer isso daí. É importante, importante. Assim como lá no beco, nos Deco, que nem o mais conhecido que eu falei, não é menos importante do que ali. Então, esses tempos, há pouco tempos atrás, eu cobrei vários pontos, que tinha muita luz, pontos de luz queimada, eu ainda falei sobre prioridades. Então, essas são umas prioridades, são as coisas que tu tem que fazer para ontem, que a comunidade pede, necessita, e qualquer, que eu sempre digo a questão de buraco não está na pauta, e pode ser um de nós ali que está passando ali, e pode até um assalto, que não sabe, né? Então, nesse espaço, seria isso. Obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão da pauta. Vereador D'Angelo Mota, com a palavra. Senhor presidente, antes de falar do assunto que, na verdade, me traz essa tribuna, eu gostaria de dizer ao vereador Geder que sou totalmente favorável ao pedido. O vereador Léo já tinha explicado para nós, antes de começar a reunião, a situação do quarto distrito, né, desse atendente para a escola. Nós somos totalmente favoráveis. Também dizer, vereador Tony, né, que o senhor fez vários pedidos na noite de hoje, e até não me interpretem mal assim, não é porque eu não tenho muito hábito de fazer isso, e eu faço verbalmente, ligo sim para os secretários, né, embora às vezes alguns não me atendem nem telefone, mas não tem problema, tento ligar, tento encaminhar e tento falar aqui na tribuna e cobro. Por que que eu acho que isso é importante, vereador Tony? Porque é um instrumento que o vereador tem. Os secretários, eles não têm como saber tudo o que acontece dentro do município. Por exemplo, aquela foto que o senhor tirou ali, uma rua que é uma rua que tem um certo movimento dentro do nosso município. Mas no interior, o Beco dos Deco, né, não tem como o secretário saber que tem buraco lá, tem buraco em São Simão, tem buraco. Então eu não vejo nada de mal nisso, porque eu acho que até auxilia o Poder Executivo, auxilia o secretário. As pessoas vêm aqui, muitas têm afinidade com os próprios secretários, encaminham seus pedidos lá, e muitos vêm até a Câmara de Vereadores, por isso que surgem esses pedidos. Mas dizer, senhor presidente, que na verdade a minha fala nesse espaço é primeiramente lhe parabenizando, é óbvio, o senhor como presidente da casa, toda a sua assessoria, né, José Luiz Frantes, que tem feito um belíssimo trabalho, que nós vamos hoje, né, dando entrada nessa casa, um projeto de resolução, que é sobre o nosso regimento interno, vereador Tony da Câmara, que na verdade nós, né, há tempo falamos, há tempo questionamos, inclusive na legislatura passada, né, debatemos muito aqui o vereador Júnior Pereira, a vereadora Laís, o vereador André Soares, o vereador Geder, sobre modificações que nós temos que se adequar, muitas são novas legislações, e o nosso regimento interno e até a nossa lei orgânica, né, tem alguns déficits que nós temos que adequar. É inadmissível que o vereador tenha que entrar com um pedido de informação hoje, vereador Léo, para saber que é uma coisa que o vereador, né, deve ter, os colegas têm que votar um pedido de informação. O vereador encaminha um pedido de informação aqui para essa casa, depende da aprovação dos colegas para pedir. E isso é um direito que o vereador tem, o vereador eleito para isso, é um direito constitucional. Então, estou dando um exemplo, tem vários outros exemplos do nosso regimento interno, né, e a partir de hoje, né, a gente já está vendo que a casa vai abrir esse prazo até o dia 28, para que aquilo que não foi modificado aqui, se algum dos vereadores entender, possam fazer uma emenda, modificar, readequar a lei orgânica com o regimento interno, que tem muitas controvérsias nesse nosso regimento interno. É isso que ele foi na gestão do vereador André Soares, não me foge a memória, não sei se foi em 2000, não me lembro agora.
já foi feito novamente o regimento interno. Então, mais uma vez, parabenizo a casa, parabenizo os funcionários da casa que estão focados nisso. A gente tem conversado toda semana, questionado, debatido, principalmente com o Frantes, que está à frente desse trabalho, juntamente com a doutora Margarete, enfim, todos os funcionários da casa e o presidente da casa. Ele parabeniza o senhor presidente por esse belíssimo trabalho que estão fazendo, por nos oportunizar também os vereadores de opinar neste momento, que é um momento importante, que vai ser aberto aos pares aqui dessa casa para fazer as modificações que acham necessárias, que acham pertinentes. Então, a minha fala neste momento é só sobre nesse sentido, mas lhe agradecendo e lhe parabenizando por o senhor estar, né, fazendo isso, e isso vai servir muito para essa casa. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador D'Ângelo. Continua a discussão da pauta. Então, antes de passarmos à ordem do dia, vou colocar em discussão o pedido do vereador Jeder para que seja votado em regime de urgência o processo 77 de 2018 de autoria do Poder Executivo. Então, está em discussão o pedido do vereador Jeder. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o pedido do vereador Jeder para que seja votado em regime de urgência o processo 77 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Então está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões emitirem seus pareceres.
Retomando nossos trabalhos, então, passaremos à matéria da ordem do dia. Temos expediente 77/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar o contrato tendo determinado. O projeto tem parecer favorável das comissões e está em regime de urgência, presidente. O projeto 77/2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis, está em discussão. Não havendo quem discuta, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 77/2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Vou ler isso aqui. Lembramos, senhores vereadores, que no projeto de resolução 007/2018, de autoria do Poder Executivo, os vereadores terão até o dia 28/5 para apresentarem emendas ao projeto de resolução. Quero ter o regime interno do nosso... Como é que é aqui? Da Câmara Municipal. Então, passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador, por ordem do vereador D'Ângelo Mota. Senhor presidente, na verdade, acho que o vereador Tony falou no assunto, o vereador Jeder, acho que o vereador Ednei também comentaram, mas na verdade, vereador Léo, eu gostaria sim, vereador Jeder, de falar sobre o nosso Concepro no município de Mostardas, né? Sobre a própria Câmara, enfim, os deputados que auxiliam, mas na verdade, vereador Léo, eu acho que o senhor está lembrado, nós conversamos bastante sobre isso, nós não podemos esquecer também que quem deu início nesse trabalho e quem nos procurou, vereador Jeder, foi a Márcia, que era gerente do Banco do Brasil, esteve aqui na Câmara, trouxe o assunto, nos procurou, né? Claro que é óbvio que a Giovana, depois, quando assumiu juntamente com a doutora Ana Pérez, as duas fizeram um belíssimo trabalho, fantástico, está aqui de prova a nossa Brigada Militar, o prédio da nossa Brigada Militar, com a ajuda da comunidade, com a ajuda da própria Câmara de Vereadores, né? E isso que aconteceu hoje no nosso município, vereador Tony, nós temos que parabenizar sim, isso é reivindicação de quantos anos que nós batemos a porta lá, vereador Jeder? Quanto tempo na outra legislatura? Nós quantas vezes fomos a Osório? Quantas vezes fomos a Porto Alegre? Era Corpo de Bombeiro, era Brigada Militar, era Polícia Civil, enfim, várias questões do nosso município que essa Câmara sempre, sempre, independente de posição partidária, de partido, sempre se posicionou a favor na defesa da nossa comunidade, vereador Lazinho. Sempre. Estrada, né? E nós temos algumas novidades, vereador Tony, que talvez nós já vamos trazer na semana que vem, aqui para essa casa, que é assunto da nossa estrada. Isso é uma bandeira, meu Deus do céu, o primeiro dia que eu entrei aqui nessa casa, como suplente de vereador, depois como vereador,
que tive o prazer de conviver com o vereador Junei quando foi presidente da casa aqui, vereador Léo, foi uma das bandeiras que ele levantou como presidente da casa. Estrada, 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 RS, BR, enfim, sei lá, não se sabia a situação real da nossa estrada, e esses são assuntos importantes. Então, quando acontece isso hoje aqui no nosso município, e não tem mérito, na verdade, de todos. Todos os vereadores da legislatura passada, quantas vezes, né, vereador Gede, vereador Júnior Pereira, vereadora Laís, vereador Gleice Lopes, fomos a Porto Alegre nessa reivindicação do governo do Estado, trocou o governo do Estado, nós sempre buscando melhorias para o município, né? Brasília, DENIT em Brasília, quantas vezes o vereador André Soares conseguiu agendar em próprio Porto Alegre. Então são questões que nós estamos colhendo frutos que foram, né, plantados, que nós fomos em busca de soluções para o nosso município, e vereador Lazinho, que estão chegando agora, né? Não dizendo, claro, que os vereadores se esforçam, têm um contato maior, nós não podemos ser hipócritas, que hoje o governo é do PMDB, claro que tem uma acessibilidade maior, isso é, sempre foi, não é de agora. O vereador Tony e o vereador Lazinho têm uma afinidade maior com o deputado Gabriel Souza, com o deputado Alceu Moreira, que, enfim, costuraram, né, para que essas coisas acontecessem o mais rápido possível. É preciso. O que a nossa brigada militar e que a nossa polícia civil faz no município de Mostarda, senhor presidente? Olha, não dá para dizer, vereador Jeter. Plantão, muitas vezes, um brigadiano de plantão durante a noite. Polícia Civil, muitas vezes, um de plantão, que às vezes não está na própria delegacia, tem que ir em casa, porque tem que descansar, tem que comer, enfim. O cara tem que viver, e está lá o númerozinho dele, lá que ele está de plantão. E o que está acontecendo no nosso município, o que eles estão conseguindo fazer, então parabéns. Mas mais uma vez, senhor presidente, eu parabenizo esta casa, parabenizo a todos os vereadores que não estão mais aqui nessa legislatura, porque hoje, essa chegada de dois brigadianos para o município de Mostardas e um para Tavares é uma conquista, é uma luta que esta casa, que o Poder Executivo, enfim, que a comunidade de Mostardas se mobilizou para que isso acontecesse. É óbvio que nesse último momento, como eu já falei, tem um empurrãozinho de cá, um empurrãozinho de lá, mas o importante é que aconteceu. O importante é que aconteceu. E isso... E a gente tem que bater parabéns, né? Não interessa de onde veio, como veio, enfim. O importante é que o Mostardas recebe hoje, o importante é que o nosso Concepre funcione e funciona muito bem. Atuante mesmo, vereador Adelino. Olha, eu não me lembro de ter uma presidência do Concepre atuante como está o vereador Léo Pereira. Este mandato, tanto da Márcia, gerente do Banco do Brasil, que foi embora, que deixou esse legado a Giovana e a Ana Pérez, e como elas agora dando sequência. Quem ganha com isso, vereador? Mostardas, o município. Parabéns mais uma vez a essa casa, parabéns a todos nós que corremos, que fomos à luta e que estamos começando a receber muitas coisas. Muitas coisas, já vou concluir em 30 segundos. A nossa estrada é uma realidade. Nós já falamos aqui, vereador Gédio, já falamos até em balela de politicagem, quantas vezes nós damos informações aqui que muitas vezes não eram verídicas. Já concluindo em segundo, vereador. Nós íamos lá em Porto Alegre, pegava uma informação, chegava aqui, enchia a comunidade de esperança, nada disso acontecia. Pois eu estou olhando com outros olhos agora. Eu vejo a nossa RS, falo por o hábito, a nossa BR-101 como uma realidade no nosso município. Obrigado, senhor presidente. Tenham todos uma ótima semana. Obrigado, vereador. Vereador Lazinho Costa, do PMDB. Com a palavra, vereador Lazinho. Senhor presidente, colega vereadores, patrão da Cícia, nesse momento eu quero ressaltar também o vereador Dani sobre a Concep. Quero dizer, vereador, desde o primeiro dia que a Márcia esteve ali no Galaquiera, tu era o presidente, lembra-se, pedindo ajuda da Câmara para todos os vereadores? Então isso é importante, é bonito, quem ganha a comunidade. Eu não vou citar o nome de todos, porque a gente pode esquecer, todos que trabalharam, todos lutaram, todos os vereadores, a Concep, a OB, o deputado Gabriel, o deputado Alceu, todos... Num conjunto, a obra se faz num conjunto, então não é mérito nem do outro, é de todos que esforçaram, muitos anos esforçando por isso aí. Isso é importante, é bonito as coisas acontecer. Então, vamos ressaltar todos, sim, principalmente o deputado Gabriel, porque ele deu a casa, eu e o Tony ser do governo, e está lá tendo mais liberdade, como o Danjo falou, mas é isso aí. Não interessa quem vai ser o pai da criança, interessa que aconteça as coisas. E quem ganha é a nossa comunidade. Isso é muito bonito. Outra coisa, vereador Danjo, que o senhor falou, e eu também estive lá na Praia de São Simão,
Eu não fiz pedido de providência. Eu, na quinta-feira, fui na Secretaria de Obras, fui bem recebido, e me falaram o seguinte: estava vindo na sexta-feira e ia dar jeito. Então, isso é importante. As coisas acontecendo, eu concordo contigo, vamos dar os parabéns. Secretaria de Obras, isso sim, que é bonito, Mostardas precisa andar. O vereador não é só criticar, tem que elogiar quando essas coisas acontecem. Outra coisa que eu quero aqui ressaltar é a presença do meu amigo João Chaves. João, parabéns pelo ato lá no Lar do Idoso. Olha, vou dizer para ti, eu passei o dia com os velhinhos, assando aquele churrasco maravilhoso, com muito orgulho que Deus me deu de saber fazer esse serviço voluntário que eu gosto. Sempre fiz, ninguém vai, e sempre vou fazer em todas as entidades. Quero dizer para ti, João, olha, quero dar os parabéns mesmo pelo teu carinho, aqueles velhinhos ali. Gente, se vocês vão o ano que vem, participe, convido todos os vereadores o ano que vem. Eu sei que teve vereador não pôde ir, mas o ano que vem, daqui para frente, vamos se organizar, vão ali. Aqueles velhinhos, fico feliz, a gente ali dentro com eles ali. Olha, é maravilhoso de ver. Quero ressaltar também a presença do vereador Totonho, veio lá do Norte prestigiar. Ali o evento estava maravilhoso. O locutor, o doutor Otávio Soares, da Rádio Pelotas, ex-vereador, estava ali também. Gente, olha, todos os cantores locais estavam ali, a banda São Luís. Olha, tá, era maravilhoso de ver a felicidade daquelas pessoas. Isso aí, eu digo, é bonito de ver Mostardas unida. João, olha, de coração, cara, vamos, sou teu parceiro ano que vem, qualquer momento precisar desse vereador para ajudar a comunidade, estarei sempre à disposição, porque eu acho o seguinte, ali, pode ser amanhã, pode ser um de nós que estiver ali, né, doutor Dinei? Ali é importante, aqueles velhinhos estão ali, gente, olha, é satisfatório ver aqueles velhinhos felizes com todo mundo ali, tocando, cantando, os caras para eles ali, ficaram maravilhoso o dia para eles ali. Então, eu quero agradecer mais uma vez, João, dizer para ti, estou ao teu lado para o que der e vier. Vamos juntos fazer o melhor pelo nosso lar. Quero ressaltar aqui também, eu e o vereador Antônio hoje estivemos em Tavares, na entrega da semente de cebola, onde estava o deputado Alceu e o deputado Fábio Branco. Nós, João, já vou dizer para ti, já vou dizer, estamos encaminhando uma emenda para o nosso lar do idoso. Eu, o vereador Antônio e o vereador Totonho, do Sul do Norte. Se Deus quiser, vamos conseguir para o ano que vem. Então, isso é importante. Pensar nas entidades que Mostarda tem. Nós, vereadores, temos nosso dever de fazer isso aí pela nossa comunidade. Seria isso. Boa noite a todos. Vereador Tony Araújo. Com a palavra, vereador. Presidente Léo, em primeiro lugar, bonito, vereador Gélio, o senhor falou aqui sobre as viárias, e eu não estou aqui para duvidar de ninguém, sempre respeitei a opinião de cada colega, mas eu tive informações, recebi, inclusive agora à noite, mensagens, tinha diárias de fevereiro que foi paga agora. De fevereiro. E eu não perguntei para ninguém, vereador D'Angelo, não perguntei para ninguém. Só que as pessoas escutam as reuniões. E esse funcionário, que nem é aquele tipo que a gente dá para dizer, é politiqueiro, é isso, é aquilo. E ele disse, pergunta para o meu colega. Mas daí eu não sei o que está acontecendo. O vereador Gélio disse que está sendo paga certinho, toda quinta, que está isso e aquilo. Eu estou aqui, vereador Jeff, porque foi me passado isso aí. Entendeu? Um funcionário, tá? Só para deixar registrado aqui. Acho que isso é muito importante. Inclusive, depois eu liguei para ele para saber, será que não é alguma coisa com nota? Que às vezes... Não, não. Bom, isso foi me passado. Mas, né? Se está em dia. A questão... Chegou hoje, eu confesso que não cheguei a ler tudo ali, sobre quanto o prefeito Antônio deixou, prefeito Marne, prefeito Alexandre. E o prefeito Marne deixou 611 mil, tá? Pegou com do então prefeito Antônio cerca de 2 milhões e
300, né, vereador Ângelo? E deixou com menos 611. E eu não estou ali, mas o endividamento foi altíssimo. Altíssimo, prefeito Mar. Prefeito Alexandre botou o endividamento lá embaixo. Lá embaixo. Aqui está contando 2.279.000. Mas só o endividamento, vereador Gério. E eu digo aqui, ó, 611 mais aquele, o precatório que caiu, não estou culpando os outros, vereador Gério. Quem deixou, quem não deixou, mas caiu para ele pagar. 1.746.000. 2.357.000. Se tu colocasse isso em conta, seria positivo. Ele baixou. E eu me preocupei quando o vereador Ednei veio aqui e falou em 4 milhões e, se eu não me engano, em 500 que tinha deixado. Eu me preocupei, vereador Ednei. Foi aonde eu ainda conversei com os colegas para nós fazer esse pedido. Não, só um pouquinho. O secretário Cid me passou o ano passado. Inclusive que ele me passou do livre 1.700.000 e pouco. Aí o senhor veio aqui e falou em 4 milhões e alguma coisa, não vou dizer o exato. Me preocupou. E eu acho, vereador Gério, que a gente tem, vai ter tempo para esclarecer. Só que em primeiro lugar, o vereador D'Angelo foi feliz no que falou. Semana passada. É bom fazer prestação de contas, mas prestação de serviço também. E isso o governo está deixando a desejar. Hoje tu cobra um buraco? Hoje tu cobra o patrulhamento de uma estrada? É politicagem. Antes fazia um escarcéu. Era na câmera, era em rádio, era isso, era aquilo. Hoje, não, porque isso vai acontecer isso. Não, só um pouquinho. E outra coisa, eu sempre falo, e o vereador Gérer me acompanhou na outra legislatura aqui, o vereador Dr. Luiz, vereador Adilino e vereador D'Ângelo. Quando vim cobrar que a estrada tal está ruim, ou o buraco isso está ruim, do prefeito Alexandre, eu não vim aqui fazer contraponto, porque se está ruim, está ruim. Se está ruim, está ruim. Para mim, é para ti. E a gente tem que ser coerente. E eu não sou de puxa-saco de ninguém. Tem gente que não gosta. E eu sempre cito o Dr. Luiz, porque é o seguinte, o Dr. Luiz tem sua opinião. E eu me lembro a sua opinião na época do prefeito Alexandre. E o senhor era oposição. Só que o senhor sabia fazê-la. Eu lembro. Isso é importante. Tem que ter lucidez, né, vereador D'Angelo? Lucidez, peço 30 segundos. Sobre o RPPS também. Engessaram o governo Alexandre. Ele, em 60 meses, foram lá e fizeram uma emenda em 12 vezes. Aí agora o prefeito Moisés mandou, porque tem a maioria na casa, fizeram para mim, se não me engano, 240, mas o vereador já está dizendo, 150, tudo bem, 150, não aceitaram o prefeito Alexandre 60, e agora, porque tem a maioria, em 150 vezes. Aí pode. É isso que eu não entendo. Boa noite. Obrigado, vereador. Vereador Ednei Machado, do PDT, com a palavra. Senhor presidente, utilizar esse espaço, então, das explicações pessoais, para concluir a minha manifestação na noite de hoje, eu me causa estranheza ver o vereador Tony falar aqui na tribuna, vereador Tony, sobre redução de prestação de serviços. O governo que mais reduziu a prestação de serviço em Mostaras foi o Alexandre Galdino. Não renovou com o SAMU, perdemos o serviço SAMU no governo do Alexandre Galdino, acabou com o ônibus do trabalhador, que atendia toda a nossa comunidade do interior, e o vereador Tony ainda vem falar em redução de serviço. Né? Então, vamos botar as coisas bem a pratos limpos aqui para a nossa comunidade entender, e mais uma vez citando a questão dos precatórios como se fosse uma responsabilidade do governo do Antônio Terra, nosso governo do PDT. E não foi, vereador Tony. Aliás, bateram isso em toda a campanha, né? Muito bem batido. Toda a campanha que o Alexandre Galdino não fez mais nos 4 anos dele por causa dos precatórios do governo Antônio Terra.
Então, nós temos que deixar bem claro aqui para a nossa comunidade o que realmente está acontecendo. E não julgar voto de colega vereador aqui na tribuna. Se o governo hoje aprova os seus projetos, tem a maioria, mérito do governo. O governo do Alexandre Galdino tinha 4 vereadores e encerrou só com 1. Demérito dele, não soube conquistar apoio. E Vossa Excelência esteve aqui sozinho, defendendo o governo dele na legislatura passada. Então, essas coisas a gente tem que trazer então à discussão. Eu não estou aqui para defender o governo nem para acusar ninguém, mas é estranho alguém que saiu há 1 ano da prefeitura vir falar em encerramento de serviços. Alguém que saiu em 1 ano da prefeitura vir reclamar de buracos. O governo Alexandre Galdino não calçou nenhuma rua no nosso município. E vem falar de infraestrutura das ruas. Como pode isso? Não é uma contradição? Eu acredito que seja uma contradição. Se teu governo não faz nada, tu vem reclamar depois que o outro em 1 ano não fez nada. Contradição pura. Pura. E só não fez mais o governo Alexandre Galdino porque ele acabou em 1 ano e poucos meses com o PDT no governo. Tirou o PDT do governo, que nós estávamos lá ajudando a administração dele. Mas logo em seguida ele resolveu governar sozinho. Então, é estranho essas questões. É estranho. Obrigado, presidente. Boa noite a todos. Obrigado, vereador. Vereador Jeder. Com a palavra, vereador. Presidente, quero retomar esse espaço e mais uma vez trazer o debate, sempre ele é bom, ele é bem-vindo, vereador Danjo. E quero procurar. Na política acontece muita coisa, quero procurar encerrar meu mandato tendo a mesma convicção de voto que tive desde o início que eu entrei para esse parlamento. Fui contrário ao projeto da iluminação pública, da CIP, fui favorável ao reparcelamento, que nem o governo pediu em 60 parcelas, me lembro muito bem, o governo pediu em 60 parcelas. Bueno, veio aqui a secretária Odete, foi feita uma negociação com a Câmara, com todos os vereadores aqui nessa sala, lembro que estavam todos os vereadores reunidos, a secretária Odete, na época, pediu, tá, então vamos bater o martelo em 48 e não deu, beleza, não temos que estar aqui jogando voto de colega nenhum na tribuna. Ponto. Nunca usei isso aí. Eu acho que das primeiras manifestações minhas em termos da CIP e do RPPS foi no dia de hoje. O vereador Danjo até me lembrou isso aí no seu pronunciamento. Então, quero encerrar meu mandato com a coerência de voto que tive desde quando entrei nesse parlamento. Quero. Vou me esforçar para isso, vereador Delino. Comentei com o senhor várias vezes, a gente comete erros, comete injustiças em palavras, depois que sai da palavra é que nem um tiro, não volta mais atrás. Mas vejo aqui o vereador Tony, tudo bem, ele é do vereador, tem que fazer o pedido do buraco, da rua, do patrulhamento, da ambulância, tem que fazer o pedido sim, tem que externar sim o que a comunidade está lhe procurando para fazer o atendimento. Tantos de serviços aqui na legislatura passada foram encerrados, vereador, doutor Ednei, que chegou o ponto, doutor Luiz, que é da área da saúde, nós, às vezes, não termos uma ambulância para deslocar nosso paciente com gravidade. Não foi uma nem duas vezes. O ponto de desserviço que foi a administração passada. O ponto. E por que o endividamento? Ah, que o governo Alexandre não teve endividamento. Bueno? Como é que vai ter endividamento? Um governo que não tinha certidões, não tinha nada, era RPPS atrasado, era um monte de coisa atrasado, claro que não vai ter. Vai chegar, o município estava trancado. Queria financiar uma patrola, um equipamento, não tinha como. O município estava trancado. Aí não pode ter endividamento mesmo. Aí não pode ter endividamento. Não conseguia financiar uma qualquer coisa, doutor Luiz.
vai ter endividamento com o vereador Lazinho. É lastimável, nós temos que trazer a balha também isso aí. As certidões eram tudo trancadas, tá aí os vereadores que acompanharam a nossa legislatura toda, vereador D'Ângela, Adelino, Tony, doutor Luiz, vereador André. Infelizmente, aí não pode ter endividamento, não teve ação do governo. Mas ainda bem que passou. Ainda bem que passou. E que bom, vereador Tony. Bati 4 anos nesse parlamento fazendo os pedidos de providências, os pedidos de informações, 4 anos batendo. E acho que não fui atendido em nenhum. Não fui atendido em nenhum. Que bom que o prefeito está tendo a sensibilidade, vereador Tony, dos pedidos do senhor ser atendido no outro dia. Eu que sou da base do governo não tenho essa ligeireza do atendimento que nem o senhor tem. Estou até com ciúmes do senhor. Mas é assim. Política é assim. Que bom que o prefeito Moisés está com dificuldade. Tem algumas dificuldades, sim, no atendimento de algumas coisas para a comunidade. Especialmente no nosso quarto distrito, em alguns setores. Mas a casa está sendo arrumada. 4 anos não arrumando nada, é difícil arrumar rápido e rasteiro. Mas a imperfeição na área pública, concluo, presidente, é quase impossível, vereador Danilo Mota. É praticamente impossível, mas vamos acreditar no amanhã melhor. É isso aí e desejo uma boa semana a todos. Obrigado. Vereador Adilino Silveira. Com a palavra o vereador. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Eu vou começar homenageando o nosso João aqui, pela festa brilhante que ele fez lá. Não fiquei sabendo, mas já é uma grande coisa saber que foi um trabalho bem feito, né, seu João? Que continue assim, os parabéns. Minha Gita Hérida também. Vereador Tony, eu pedi que tu baixasse a cabeça, que ele dê uma olhadinha. Se tu ainda não tá careca, de tanto pau que tu levou nessa casa. Eu tô admirado, teu cabelo é forte, cara. Vá. Engraçado que esses bate-papo aqui da tribuna é tudo acima de voto. Porque eu não acredito numa coisa dessa. Diárias. Mensal. Foi confirmado o Jeder ali. O André confirmou o Jeder que era mensal as diárias. É de janeiro para trás, fevereiro. Mas, infelizmente, por que que não repete prefeito nessa mostarda? Por causa da mentira? É muito fácil tu ir para um palanque fazer promessa. Com certeza o povo tá defasado, está desgastado já de tanta promessa dos que entram e não fazem nada. Aí o novo que vem vai ganhar sempre. E tem razão, tem mais que ganhar sempre, doutor Luiz. Por que não se exemplo? Entra Juca e sai Manduca e tudo é igual. Não adianta vir para cá elogiar. Gente, o povo tá ouvindo, eu estou muito contente. E tem muita gente ouvindo essa tribuna aí. Tem muita gente ouvindo. Então, portanto, se mentir, as pessoas vão descobrir. Não adianta. É que nem o caso da eleição. Por que a eleição foi bem votada? O ano do trabalhador foi prometido. Faz 1 ano e quantos meses? Não votou. Vai votar no último ano? Quem é que vai acreditar? Mas vamos dar. Já estou deixando a dica aqui. Pode ser que o prefeito se entre na cachola. Pode ser que ainda seja prefeito outra vez, se ele fizer isso. Às vezes você dá vontade de pedir 1 minuto de silêncio. Que é lamentável. A merendeira do quarto distrito faz tempo. O presidente Léo vem falar aqui, pá, né? Maior apoio. Mas faz tempo que esse pessoal está pedindo essa merendeira do quarto distrito.
E o vereador, se não puder reclamar e falar o que está errado, não adianta nós estar aqui. Para que nós vamos estar aqui? Tem que reclamar. Tem que falar, tem que mostrar quem errou. E tem que mostrar para quem está atuando onde está o erro. Se não quiser atender, infelizmente, a gente, tanto nós como prefeitos, prefeito e vereador, vão rodar. Com certeza vão rodar. Promessa, mentira, nessa casa não existe mais, não adianta. Mas foi o tempo que o povo acreditava em mentiradas. Agora não adianta, nós temos que ser nós, temos que mostrar o que estamos fazendo. E é isso aí. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador. O vereador André Soares não se encontra no plenário. O vereador Dr. Luiz agradece. Então vou pedir ao meu vice-presidente que assuma a cadeira para eu fazer uso da tribuna. Presidente Jeder, colegas vereadores, plateia que nos assiste e quem está nos assistindo pela internet. Eu quero, em primeiro lugar, aqui, hoje para mim foi uma satisfação saber que o município recebeu mais um casal de policial, uma brigadiana e um brigadiano. Isso, né, eu quero ressaltar aqui, começando dizendo para vocês o seguinte: teve dedo do deputado Gabriel, teve, né, o governador Sartori, mas principalmente a iniciativa dessa casa legislativa. Essa casa foi uma das parceiras, sabendo da necessidade do nosso município, né? Então, se unimos ao CONCEPA, né, que eu vou dizer para vocês que eu não acredito muito em conselho, ou, aliás, me desculpa, eu não acreditava. Né, porque quando vi a Márcia, quando a Márcia deu o primeiro passo no CONCEPA, né, eu vi um conselho atuante. Vi um conselho trabalhando e me fez acreditar no CONCEPA e vi que tinha futuro, que tinha pessoas interessadas trabalhando. Logo em seguida, ela, né, teve que sair e deixou, né, a escolha dela foi brilhante em deixar na mão da Giovanni. A doutora Giovanni pegou com vontade, né, e pegou para dar conta do recado. Claro que tem o seu respeito na sociedade, não tem nem dúvida disso, mas pegou com vontade de trabalhar, juntou-se ao apoio de nós, vereadores, né, e na luta intensiva. Eu lembro, estava eu, o vereador Jeder, viajamos junto com ela, eu, o vereador Jeder, o vice-prefeito Marni, né, no dia que vocês estavam lá, os vereadores também, na mesma luta, né, e a Giovanni, desesperada, chegou a descer antes, porque ela queria manter os contatos dela para já chegar mastigado com o que tinha que dizer. Ela estava num esforço para conseguir esses policial que vocês nem imaginam. Então, eu considero, Tony, claro, toda parte do governo do Estado, o doutor Gabriel, lá, o deputado, mas te digo uma coisa. Acima disso tudo, um agradecimento especial a Giovanni, que trabalhando voluntariamente, né, e faz o esforço que faz e para conseguir isso. Então, eu dedico assim, a minha parte de mérito que eu tenho, a minha, eu passo a Giovanni, né, porque ela é a maior merecedora de toda essa situação. Não estou dizendo que nós não trabalhamos, não. Nós se esforcemos todos eles e trabalhando todo, puxando na mesma linha. Né? Todos nós queríamos a mesma coisa. Mas quem fazia mais força de tudo isso era a Giovanni. Então, meus parabéns a Giovanni. E eu prometi para ela e tenho certeza que nós todos vamos estar gratos a Giovanni. É, pelo grande trabalho, e vamos sim cuidar, ó, né, cuidar, vamos estar unidos,
que é o primeiro passo. Nós unidos conseguimos alguma coisa para o município. Antes disso, se nós estivermos cuidando daquele ou daquele, com ciúme do fulano que está fazendo, ou do Sartori, porque é o Sartori que está lá, se nós ficarmos pensando nisso, nós não vamos conseguir o que é bom para o nosso município. Mas eu deixei um tempinho aqui, porque eu quero agradecer a vocês, todos os vereadores, né, que mais uma vez me atenderam o meu pedido que votasse em regime de urgência esse projeto 77, né? O vereador Adilino sabe da situação lá, também do quarto distrito. Então, mais uma vez, muito obrigado. E vocês podem ter certeza de uma coisa. Todo pedido que eu vi pedir uma urgência para vocês é de extrema necessidade, que se não for, eu não faço. Muito obrigado a todos e uma boa noite. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 21 de maio de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Uma boa noite a todos.